Hotel da Luciana. Gente, ingressará como número 2, perna 236 pela direita, o Hotel da Luciana. Direita pela avistada, reporte tirando base pela direita, atrás da aeronave. 4076, poderia confirmar o vento só? O Falcão 08, autorizado a ingressar na base, reporta nacional, guardando pista livre. Ingressa na base. 36, o senhor mantenha-se no setor eco, complete o procedimento, reporte visual. Reportação para virar a base pela direita da 3000, Serra Meu Filho. Pronto para a remetida, ótica numa vista. Ótica numa vista, de falta 0 remetida, 0 no 0 graus, táxi nós após seguido pela E. Ótica numa vista autorizado, após segundo pela direita.
para baixo. Oscar Lima Autorizando aqui na esquerda, 023 padrão, reporte destino à base, Oscar Lima Vista. Ponto de espera da Bravo, Novembro Juliette Romeu. Novembro Juliette Romeu, o senhor mantém o ponto de espera e aguarde. Mantenha o ponto de espera da Bravo, Novembro Juliette Romeu. Novembro Juliette Romeu, se autorizado, o senhor tem condições de decolagem via Barigui? Vai decolar com frente Colombo, Novembro Juliette Romeu. Bem, então vou pedir Iraí, o senhor tem condições de decolar? A gente está com a aeronave no procedimento. O senhor tem condições de decolagem via Iraí ou Barigui? Confirme. O Novembro Juliette Romeu tem condições de decolar e após aprovar Iraí, Novembro Juliette Romeu. O Litoral saindo no solo 44, livra na chave local que estaciona. Epa. Tem que escuta até o corte boa. Você escuta até o corte boa. Novembro Juliette Romeu, o senhor desconsidera, então. A gente vai dar prioridade para a aeronave que está chegando no procedimento. Mais 4 minutos para decolar. Vai aguardar aqui no ponto de espera para a decolagem de 36 para de Colombo, Novembro Juliette Romeu. Oscar Lima Vitor está autorizado a virar base. Só confirmando, o senhor tem condições de estoque e decolagem imediata da 36 ou prefere ficar na área de chefe? Por gentileza, área de chefe, base. Novembro Juliette Romeu, não se escuta. A linha mantém cabeceira 36. A linha mantém 36, Novembro Juliette Romeu. Novembro Juliette Romeu está autorizado a alinhar e decolagem meio vento 6 graus 4 minutos. Autorizado a decolagem de Novembro Juliette Romeu. Ona 25, Lima 8, Oceanoma 272. Tenha uma boa tarde. Direita, Pro de Colombo, restrito 5.000 na sua escuta, Novembro Juliette Romeu. Então, meu Oscar Lima Vitor está autorizado a remetido, vento 0 no 0 graus 5 nós, mantém o circuito pela esquerda. Oscar Lima Vitor, autorizado a remetida, mantendo o circuito pela esquerda. As intenções é prosseguir até Maringá, executar algumas esperas e posteriormente até testar a nossa coordenação qual será o aeródromo de alternativa.